Yeah.
Girafa Pezão, Troia Fighter Team. Técnico. Anda junto. Nem dá um suporte, mas lá em cima, muito obrigado.
O menino participou logo ali, ó. Não sei se eu falei ainda. Agradecer a todo mundo, meus alunos. Deus abençoe cada um de vocês. Todo mundo que veio, meu professor de Gil, meu dia. Muito obrigado pela força. A todo mundo que está se apresentando hoje, só tenho a agradecer. Não sei se todo mundo sabe, mas eu luto pelo sonho que não é meu. O sonho do meu irmão, que foi tirado dessa terra. Por isso que eu entro na camisa dele. E é igual o Pedro falou comigo, Girafa. Evento sem lutar, velho. Sem lutar, não luta. Eu, mas o William passou essa semana enquanto ficou caralho, muita coisa na nossa mexida. Não estou falando com o grupo disso, não. Eu dou no banho de pé, mas eu só tenho a agradecer todo mundo pela festa maravilhosa do nosso tempo hoje. E que no fim do ano seja melhor do que essa de hoje. Muito obrigado a todo mundo, que estamos juntos, todos. De vontade, pela força. Obrigado, minha esposa do Califórnia, meus filhos. E já convidar o pessoal para dia 21 de julho. Tem guerra lá no Contagem, tem Contagem da Academia do Mestre Pantera. Vai ser guerra também, galera. Todo mundo convidado. Valeu, muito obrigado aí hoje.